Vamos lá. Let's go. Here comes a grenade. Várias smokes. Tá. Nossa. Os caras estão smokando geral aqui. Oh, ali. Opa. Matei. Aí. Jogar uma granadinha ali. Levei uma granada ainda. Nossa. Nossa. Caralho. Quanto tiro, velho. Give me a second, reloading. Bom, aí tem que vir pra cá, então vamos tomar de conta daqui, né? Quase mata. Levei dois. Nossa, quase mato o doido aqui que passou na minha frente. Mais um. Aí. Altas smokes ali. Aí, ganhamos um round. Pô, fui bem, 10/0. Beleza.
Então, pessoal, esse aqui foi um videozinho bem rápido de Insurgency. Já fazia algum tempo que nem trazia ele para o canal e nem jogava. E se você gostou do vídeo, deixa aquele like, deixa o seu comentário. Se puder, se inscreve aí no canal para acompanhar todas as novidades. E é isso, valeu, um abraço e até o próximo vídeo.